Boa noite, turma. Todo mundo chegando aí. Boa noite, Eliana Afonso, irmã querida. Tudo bem? Pois a gente conversa um pouco mais sobre o que a gente acabou de ver. Turma, boa noite a todos. Prazer muito grande estar com vocês aqui na nossa live, onde o nosso convidado hoje é um ilustre professor, um garoto jovem, José Cassidori, mestre, doutorando hoje em treinamento. E vamos ter uma conversa larga sobre treino de força para atletas de resistência. Nosso querido Cassidori, ele é bem processual. Obrigado, Oliveira. Obrigado, Oliveira. Ele é bem processual no treinamento. Vai ser difícil parar esse homem para falar, viu? Parar de falar. Vai ser um negócio difícil, que ele gosta de falar, gosta de conversar. Assim como eu, que sou professor, ele também é. Então, tendo conteúdo, a gente vai embora. Vai conversar bastante aí. Tá todo mundo me ouvindo aí, todo mundo tranquilo, o som tá bacana, imagem bacana, o professor Cassidori tá entrando a qualquer momento. E o assunto é esse, gente, treino de força para atletas de resistência. Um assunto que tem uma certa complexidade, porque nem sempre todo mundo consegue enxergar dentro de um planejamento, dentro de uma periodização, como a gente chama, qual o momento adequado de você começar a usar o tipo, o meio e o método de treinamento que seja mais adequado. Ou seja, que horas é que eu entro com a musculação, em que momento é que eu tiro a musculação, em que momento é que eu mudo o treinamento, que aparentemente deixa de ser um trabalho tradicional de força para ser um treinamento mais generalizado ou um treinamento mais especializado, ou seja, que horas é que eu faço isso? Cassidori entrou aqui, querido, vamos lá, por favor, solicita aí, Cassidori, José Cassidori, solicita, amigo. Vamos ver aqui, vamos aguardar. Então, é um assunto que realmente requer conhecimento de causa. Aqui, meu amigo, vamos lá fazer. Vê se chegou aí, Cassidori. Nossa, que prazer, garoto! Fala, Marcelo, tudo bem? Quanto tempo, hein? Quanto tempo, desde Moscou, 2011, não é isso? Moscou 2011, cara, 9 anos já, parece que foi ontem, né? Pois é, rapaz, pois é, mas é um prazer, Cassidori, ter você aqui, ainda mais
depois desses 9 anos em que a gente se encontrou lá em Moscou, num curso, e agora você já mestrado, já doutorando, chegou lá um garoto, não é isso? Um garoto, tinha... bem garoto, isso era... Eu tinha uns 22 anos, eu acho. Eu tinha, né, uns 22, 23, agora tenho 32. 32, continua garoto, mas eu lhe via muito garoto, né? Eu já não tenho... Uhum. Já não era mais garoto há 9 anos atrás, agora muito menos. Mas eu lhe via bem garoto. Mas o bacana, Cassidori, é que eu vejo você nesses 9 anos numa evolução muito grande. Olá, Ivan. Olá, Paulinho Bahia. Sejam bem-vindos aí. Eu vejo você nesses 9 anos num crescimento quase exponencial na sua carreira, onde, óbvio, a ida para Moscou, eu não sei se estrategicamente você já tinha na cabeça a ideia de permanecer lá em Moscou para fazer o mestrado na escola, na Escola Nacional de Turismo e Educação Física, né? De esporte. Uhum. Se eu estiver errado, aí bota certinho aí a palavra da universidade. Mas, uhum, além da sua ação acadêmica e o seu crescimento acadêmico, o seu crescimento profissional e literário. Ou seja, você é um já com 2 ou quantos livros escritos hoje? Fala aí, Cassidori. Eu tenho 2 livros que eu escrevi, né, como autor principal, e tem um que eu participei como coautor, e estou participando de uma tradução de um outro livro aí, que mais para frente a gente solta o nome aí. Maravilha! Ou seja, essa base russa foi, sem sombra de dúvida, fundamental para o seu crescimento. Obviamente que você já não foi para lá, apesar de jovem, mas já se via um excelente aluno, né? Uma excelente cabeça para o treinamento e visualizando muito bem. Cassidori, uhum, a gente tem aqui um tema muito interessante, principalmente para mim até, mais para mim do que para muita gente, porque é o nosso dia a dia, o nosso respirar há mais de 30 anos, 35 anos trabalhando com triatlon, com fundo, com maratona, com todos os esportes de fundo, além dos outros, né? Mas o tema específico é treino de força para atletas de resistência. Depois que a gente decidiu o tema, eu comecei a questionar um pouquinho até o próprio nome do tema. Porque no momento que você fala treino de força para atletas de resistência, depois me veio na cabeça a questão da força enquanto capacidade, né? Não somente enquanto fenômeno, mas enquanto capacidade. E enquanto capacidade, ela remete a um modelo de treino que restringe muito, que reduz, ou seja, seria o treino, né, de alta magnitude de carga, de alta solicitação de carga do ponto de vista da intensidade, se é que a gente pode chamar assim. Então, uhum, não se restringe, obviamente, a isso, quando você fala de treinamento resistido. Talvez o tema abrangesse mais se a gente falasse treino resistido para atletas de resistência. O que você acha disso, Cassidori? Uhum. Fique à vontade, o microfone é seu, irmão. Tá, então vou... Deixa só começar falando algumas coisinhas ali que você comentou no começo da live. Realmente, quando eu fui para Moscou, eu fui fazer aquele curso, mas eu já tinha planos reais de mestrado e doutorado, porque eu sempre gostei da literatura russa. Só que, assim, a primeira vez que eu fui, que foi quando a gente se conheceu, eu não estava, assim, com total convicção que ia dar certo, né? Eu falei, vou lá ver como é que é. Mas eu já tinha esse sonho, porque para mim a literatura russa era o que existia de melhor. Fui, gostei, você lembra lá como que eu fiquei encantado com a estrutura, com a universidade, não perdi uma aula sequer, sabe? Então, todo aquele passeio que a gente fez aquela vez, ele foi extremamente prazeroso, e para mim é uma das melhores lembranças da minha vida, aquele passeio de 2011, porque eu mesmo, cara, pra você ter uma ideia, quando eu fui para Moscou, eu nunca tinha sequer andado de avião.
entendeu? Nossa. Primeira vez que eu entrei no avião foi para a Rússia, né? Então, para mim, tudo foi muito novo, né? Aquele passeio, primeira vez que vi neve, tinha aquele sonho de conhecer a Universidade da Rússia, aqueles autores que eu achava que eram os melhores, de fato, e tal. Então, para mim, aquilo foi muito legal. E no que concerne lá a questão que você falou, né, da Escola de Educação Física, o nome da universidade é Universidade Russa Estatal de Cultura Física, Esporte, Juventude e Turismo. Esse é o nome da universidade, um nome bem complexo. E em russo, eles preferem chamar de Regufki Smit. Regufki Smit é só como se diz? É a abreviação, né? Que é só as primeiras letras do nome inteiro, né? Que é um nome bem complicado. Mas, enfim, é o nome da universidade, né? E agora, no que realmente concerne ao nosso tema, né? Ah, e antes de eu falar do nosso tema, primeiramente, muito obrigado, Marcelo. Eu fico muito feliz de participar dessa live. Ainda mais que é com você, que é um cara que eu tenho, assim, um respeito muito, muito grande. Eu tenho, assim, plena convicção de que você é um dos melhores profissionais de educação física que eu conheci na vida, não só pela experiência que a gente teve em Moscou, como em outras coisas que a gente vai vendo pela internet, por falas em específico. E é raro eu falar isso, viu? Chegar e falar, pô, esse cara aqui é. Esse cara é bom, é raro. E você é um desses caras aí que eu tenho essa admiração. Fico feliz, cara. Nossa, eu fico muito feliz de ser elogiado por você, porque você é um cara que realmente é muito estudioso. E o principal, que eu sempre falo pros meus amigos, eu sempre falo que tem, assim, ó, três tipos de profissional: o que só trabalha, o que só estuda e o que trabalha e estuda, que é você, que sou eu, que, ou seja, que tem conhecimento científico e tem trabalho prático, já fez as coisas acontecerem, não fica só citando artigos sem nunca ter colocado sequer um tênis no pé, sabe? Fala de resistência, fala de mitocôndria, mas não sabe o que é um pace, sabe? Olha um atleta e não sabe dizer se o cara tem talento ou não, porque não tem experiência prática. Então, eu admiro você porque você é um desses caras que traz junto prática e teoria. E uma teoria aprofundada, não é uma teoria superficial. Estuda como cientista e trabalha como treinador. Entende? Então, você é o tipo de pessoa que eu admiro. E agora, no que concerne ao nosso tema aí da aula, né? Tipo, treinamento de força para atletas de fundo, né? Atletas de resistência, ou treinamento resistido, como você mesmo citou, né? Muitas vezes, quando eu faço live com alguns amigos, eu não sei se você tem acompanhado o canal no YouTube lá que eu tenho, o Cassidone, Teoria do Esporte, eu sempre faço muitas discussões sobre problemas terminológicos na educação física, a força enquanto fenômeno físico, que é aquela condição básica para causar movimento, interação entre dois corpos, entre dois objetos que tende a causar movimento, que é uma grandeza vetorial, você tem que ter direção e sentido definidos, né? Força. E força é capacidade física, capacidade do ser humano de superar ou se contrapor à resistência externa por meio de esforços musculares. Geralmente, quando a gente fala da capacidade física, força, a gente sempre está falando de altos níveis de tensão muscular, igual você citou, força, né, no sentido de peso, intensidade, né? E aí você até comentou, pô, às vezes trabalho resistido, né? Existe alguma resistência externa, ou seja, você tem que superar algo que não necessariamente exige a máxima manifestação da força muscular enquanto capacidade física, das máximas tensões musculares. Mas são trabalhos, né, os trabalhos resistidos, que apesar de não exigirem, vamos dizer assim, força máxima, eles trazem como consequência aumentos na força, tanto na manifestação da força no exercício quanto na força máxima. Então existem, vamos dizer assim, N coisas que podem ser discutidas quanto a isso. Mas eu vejo da seguinte forma, Marcelo, no que concerne a treinamento de força voltado para atletas de resistência, eu acho que tem três pontos fundamentais e eu tenho plena convicção que você vai concordar comigo, você vai falar, pô, é exatamente isso aí que a gente precisa quando a gente fala em atletas de fundo, seja no ciclismo, seja na natação, seja na corrida, seja no triatlo, seja no esqui, seja no remo, qualquer esporte que tem manifestação de resistência. Toda vez que a gente fala de, principalmente esportes cíclicos, né, onde os ciclos de movimento se repetem por tempo prolongado, sempre que a gente fala em força nesses esportes, a gente tem que considerar três questões que eu considero como importantíssimas. Primeiro ponto, economia. Então, toda vez que a gente melhora a nossa força,
A gente melhora a economia do movimento. Por quê? Porque nós nos tornamos mais efetivos em executar aquele movimento, dissipando menos energia e aproveitando melhor essa energia. Por diferentes razões, que daqui a pouco a gente discute aí na hora que a gente resolver aprofundar um pouco mais. O segundo ponto que eu acho fundamental é a velocidade. Porque a gente tem que lembrar que todo atleta de resistência, a gente sabe que ele não vai correr ou pedalar na velocidade máxima dele, na velocidade máxima possível, como se fosse um teste de velocidade de corrida ou um teste de wingate na bicicleta. O ciclista de estrada não vai pedalar igual no teste de wingate. No entanto, o que a gente percebe? Quando a pessoa nasce com o dom da resistência, ela já tem toda aquela predisposição genética, morfológica, funcional, todo aquele perfil, vamos dizer assim, do maratonista, né? Ali 1,65m, 1,70m, 55, 60 quilos, magrinho, pernas compridas, né? Aquele ectomorfo, 80% fibra oxidativa. O que a gente percebe? Que essas pessoas, quando elas pegam para fazer exercício, a velocidade de limiar anaeróbio delas, a diferença entre a velocidade de limiar anaeróbio delas e a velocidade máxima é muito pequena. Então, às vezes, para você conseguir treinar esse cara, às vezes você tem que melhorar a velocidade máxima para você ter reserva de melhora da resistência. Senão, muitas vezes, a gente não consegue melhorar a resistência porque esse cara já está no limite, né? Então, a força é uma condição básica para você garantir a velocidade da locomoção do atleta. E outra coisa que aí já é uma questão assim, um pouco mais biológica, um pouco mais aprofundada, que eu defendo muito, e algo assim que às vezes a gente tem que discutir com um pouco de cuidado, porque as pessoas têm conceitos muito fechados quanto a isso. Eu falo o seguinte, que é espaço mitocondrial. Os atletas de resistência, eles precisam treinar hipertrofia para aumentar o espaço para desenvolver novas mitocôndrias. Só que toda vez que a gente fala de hipertrofia, o termo hipertrofia, as pessoas elas estão sempre associando com fisiculturistas de elite que usam drogas e têm 50 centímetros de circunferência de braço, com um treino que vai na falha, no limite, que o atleta passa mal de tanto cansar, se treina todo dia, cada dia um grupo muscular. E a gente não está falando disso. Você consegue ter ganhos hipertróficos, ou seja, aumento de área de secção transversa, tanto das fibras musculares quanto dos músculos, de diversas formas, até com trabalhos específicos mesmo de corrida e até com a própria musculação, né? Inclusive aí o professor Márcio Schecker, que outro dia eu fiz uma live com ele, o Márcio é um cara muito inteligente também, ele acabou de comentar ali na live, né? Ó, isoton. Por exemplo, o isoton é um dos métodos de treinamento que existem, né? De força, justamente para a hipertrofia, que ajudam ali, no caso, você criar um aumento da reserva adaptativa para a resistência. Os treinamentos que causam hipertrofia, eles não melhoram a resistência no momento que são feitos, mas eles aumentam a resistência quando o atleta começa, vamos dizer assim, a enfatizar o treinamento de resistência para melhora do limiar anaeróbio. Se ele tem uma hipertrofia prévia, tem uma reserva de adaptação maior. Então, assim, existem essas questões, né, esses três pontos que eu citei, né, que eu considero os mais importantes para um atleta de fundo, né, que seria a economia dos movimentos, seja corrida, seja natação, seja ciclismo, remo, esqui ou qualquer outra coisa do tipo. A velocidade máxima, que é importante ser melhorada para o atleta ter reserva de melhora, porque numa corrida ganha quem corre mais rápido e não quem corre mais tempo. E por fim, nessa questão que eu comentei ali do espaço mitocondrial, que já está mais relacionado com a, vamos dizer assim, com o evitar a barreira do rendimento, né? Que muitos atletas, quando eles já têm muito tempo de experiência de treino, já fizeram muitos métodos de treinamento, muitos tipos de treinamento intervalado, muitas rodagens, muitos trabalhos de musculação diversos, os atletas atingem um platô no rendimento, que muitas vezes eles não conseguem superar. Então, por exemplo, a hipertrofia é uma dessas estratégias que existem para evitar essa barreira do rendimento, esse platô, quando o atleta ele estanca e ele não consegue melhorar mais os resultados. Se a gente pegar corredores de fundo, a gente vai começar a notar essa barreira aí, mais ou menos quando um atleta de 10 mil, ele corre em torno de 30 minutos, 29,30, 29,40, você já começa a perceber o seguinte: se você pega um cara que ele consegue correr na casa dos 30, é porque esse cara nasceu para isso, ele já tem o dom biológico. Agora, a diferença de um cara correr 30 e um cara correr
entre 27h30 e 28h30, aí tá na manipulação das cargas de treinamento, usando a ciência, a experiência do treinador para fazer o diferencial. Então é mais ou menos por aí que eu acho que acontece, esses três pontos mais importantes aí que eu citei. Ô Cassidori, vamos lá, nossa live aqui tem muita gente, muito aluno de faculdade, muito professor, claro, nossos seguidores, meu, seu, mas tem uma galera também que é apenas corredor, amante do esporte, alunos de academia, tem uma turma aí, né? Então vamos tentar, eu sei que para você, para mim é quase impossível não falar em ciência e não falar de maneira que leve a uma compreensão bem, bem profunda. Mas vamos tentar trazer um pouco mais para a prática. Quando você fala de uma maior densidade mitocondrial, né, onde você fala de aumentar o espaço da mitocôndria, você está falando de biogênese mitocondrial, a formação de mais mitocôndrias, mas também uma maior quantidade de mitocôndrias por fibra muscular, que seria exatamente essa densidade mitocondrial. E aí você citou bem o isoton, que é, se eu não me engano, é o esqueci o nome. Celuíano. Exatamente, esse nome bonito russo aí. E aí, que acontece? Trazendo para a prática, Cassidori, botando o isoton na prática, que talvez seja, na minha concepção, o método mais bacana, mais próximo da realidade. A gente vai falar um pouquinho lá de unidade de meio de preparação especial, mas talvez seja o mais que encoste mais para a necessidade do fundista, seja ele qual for. Esmiúça isso aí um pouquinho mais. Como é a aplicabilidade do método isoton, do meio isoton aí, para a turma? Tá, vamos lá. Então eu vou tentar assim, ó, juntar a ciência com uma forma de explicar que talvez todo mundo seja capaz de entender. Vamos pensar o seguinte, o músculo, quando a gente olha para o músculo, a gente sabe que tem fibras musculares. E dentro das fibras musculares, vamos imaginar que a gente tem duas máquinas. Uma máquina que produz energia e uma máquina que usa energia para gerar movimento. É como se fosse um motor. Uma máquina é um motor e outra máquina é abastecimento energético. A máquina que é o abastecimento energético são as mitocôndrias, né? A organela da célula que pega carboidrato, lipídio, proteína, né? Passa para aqueles processos complexos que a gente estuda, né? Ciclo de Krebs, cadeia transportadora de elétrons, para formar ATP. ATP é energia, certo? E aí a gente tem, vamos dizer assim, o aparelho contrátil da célula, que seria o motor que gasta energia, que faz a contração muscular. Usa o ATP como fonte de energia para contrair o músculo, e quanto mais forte a contração, maior é o deslocamento do corpo, maior a aceleração e maior a velocidade. É basicamente a segunda lei de Newton. A aceleração sempre é proporcional à força aplicada ao objeto. Então, o atleta, quando ele corre, quanto mais força ele faz contra o solo, mais, vamos dizer assim, mais forte ele vai empurrar o corpo dele para frente, mais propulsão ele tem e mais velocidade. Ele tem que fazer um pouco mais de força. Então é importante que ele tenha força. Então ele tem que desenvolver tanto o aparelho contrátil quanto o aparelho mitocondrial. Mitocôndria é a parte de energia, aparelho contrátil é a parte que você usa energia para gerar movimento. Então qual que é o problema? A maioria das pessoas tem muito aparelho contrátil e pouco aparelho mitocondrial. Então as pessoas, elas conseguem correr numa intensidade que ela consegue manter, essa velocidade que ela consegue manter, é a velocidade mais ou menos do limiar anaeróbio dela, um pouquinho abaixo, um pouquinho acima talvez. E o que acontece? Essa velocidade ela é garantida justamente pela capacidade do músculo de usar energia na mesma velocidade que ele consegue ressintetizar a energia. Então você mantém o balanço energético naquela velocidade. Você produz uma quantidade de energia e gasta esse mesmo tanto de energia. Começou a gastar mais do que você produz, você vai fadigar, certo? Por isso que a gente tem as velocidades que nós conseguimos correr, né? Se você pega um corredor amador, uma pessoa que acabou de começar a treinar aí, tem 6 a 8 meses que está treinando, quer fazer uma provinha de rua, quer correr a São Silvestre no fim do ano, certo? Claro que esse ano, acho que não é no fim do ano, mas geralmente é em dezembro, São Silvestre, né? Aí o cara quer correr os 15 quilômetros. Geralmente esse cara, ele vai correr, em média, ali entre 10 e 12 quilômetros por hora. É a velocidade que ele consegue manter. Se ele tentar correr a 15, ele consegue correr por um minuto e meio, dois no máximo, já cansou. O músculo já começa a arder, o pH do músculo baixa. Quando você pega um corredor de elite, o cara consegue correr a 20, 21, 22 direto. Por quê? Porque ele consegue produzir mais energia, que é mais ou menos igual
a velocidade que ele gasta essa energia, certo? Então, basicamente, aqui eu expliquei os mecanismos. A gente tem um para gerar propulsão, movimento, velocidade, e outro para garantir o abastecimento energético. Então, esses dois mecanismos são importantes para o corredor. Quando a gente faz os treinos de hipertrofia, veja bem, eles em si, por exemplo, o método isotom, ou mesmo os métodos tradicionais de hipertrofia, que a gente usa na musculação, séries com mais peso e tudo mais, eles aumentam a máquina contrátil, o que momentaneamente, para resistência, não será bom. No dia que o atleta treina força, naquela semana, ele não vai melhorar a resistência dele, talvez ele até piore um pouco. Por quê? Porque ele está aumentando muito a capacidade de usar a energia. Ele vai ficar até mais veloz. Se ele fizer um tiro de 100 metros rasos, talvez ele melhore a velocidade dele. Mas se ele tentar manter essa intensidade, ele vai perceber que vai ficar difícil. Porque ele aumentou o potencial de gastar energia e não mexeu no potencial de produzir energia. Então, o que acontece? O músculo ele vai criando mais miofibrilas, que a gente fala, dentro de cada fibra muscular, surgem novas miofibrilas. Miofibrila é a organela da célula responsável pela contração, certo? Então, eu sempre faço uma analogia, igual a gente imaginar um pacote de canudinho. Quando você vai num restaurante, às vezes você vê um pacote de canudinho fechado. É um plástico com 50 canudinhos dentro. Vamos imaginar o seguinte, que o pacote é uma fibra muscular, cada canudinho é uma miofibrila. Quando a gente treina, a gente tem hipertrofia, é como se a gente adicionasse mais canudinhos. E por isso, o pacotinho vai ficando mais largo, ou seja, ele aumenta a área de secção transversa. E tem mais força para contrair. Agora, veja bem, como eu disse, quando você aumenta a força de contração, você não está necessariamente melhorando a resistência. Mas o que a gente tem que entender? Que quando a gente começa a treinar para promover a biogênese mitocondrial, que é o que você estava comentando, os estudos de biologia molecular, de histologia, de fisiologia, bioquímica, anatomia, o que eles mostram? Que as mitocôndrias, elas se formam em camadas únicas, em volta de cada miofibrila. Então, para uma miofibrila, imagina que o meu dedo é uma miofibrila, você tem uma única camada de mitocôndrias que ficam como se fossem fila indiana. Uma camada só, não dá para você ter duas camadas, é só uma. Ó, igual aqui, ó, meu dedo indicador é uma miofibrila, cada pontinha de dedo meu é uma mitocôndria. Você vai ver isso, mas você não vai ver mitocôndria sobreposta, é só uma camada. Então é muito importante que você promova a hipertrofia para que você tenha mais espaço para novas mitocôndrias. Porque se eu dou treino de resistência, treino intervalado que promove a biogênese mitocondrial, vai chegar um momento que eu já tenho mitocôndria em todos os espaços possíveis. E a partir daquele momento, o treinamento ele não vai ter mais resultado. Por quê? Já tem o potencial aeróbio máximo possível para aquele volume muscular. Quando eu aumento o volume muscular, ao surgirem novas miofibrilas, eu tenho mais força para correr mais rápido. E eu tenho mais espaço para surgirem novas mitocôndrias, e essas novas mitocôndrias vão garantir a continuidade do trabalho. Por isso é importante a hipertrofia. Agora, existe a hipertrofia seletiva das fibras musculares. Então a gente sabe, por exemplo, que nós temos fibras rápidas, intermediárias e lentas pelo ponto de vista da velocidade de contração, pelo ponto de vista do tipo de miosina TPase que a gente fala. E nós também podemos classificar as fibras em glicolíticas intermediárias e oxidativas, que aí já não é pela velocidade de contração, é pelo conteúdo do citoplasma da célula. Mais mitocôndria, menos mitocôndria, mais mioglobina, menos mioglobina, mais capilar, menos capilar, mais enzima anaeróbia, mais enzima aeróbia. Então a gente classifica a fibra dessas formas. E o que acontece? Fibra muscular que é rápida, ela tem uma influência que é muito mais genética do que de treino. Então, uma fibra é rápida ou é lenta, muito mais por questões genéticas do que por questões de treinamento. Agora, o conteúdo citoplasmático é extremamente alterável com treinamento. Então, é possível, quando a gente olha para um atleta de elite de resistência, que ele tenha fibras rápidas oxidativas. E não fibras rápidas obrigatoriamente glicolíticas. Fibras rápidas que se tornaram, entre aspas, rosas, e não são mais brancas, elas já têm um pouquinho mais de mioglobina, elas já têm um pouquinho mais de mitocôndria, elas já funcionam aerobicamente. E é o que acontece, quanto mais velocidade a gente corre, mais força a gente precisa, mais fibras musculares a gente recruta. Começou a recrutar fibra que não tem mitocôndria, a gente cansa. Quando a gente faz treinamento para melhorar o pace, seja treinamento intervalado ou tiros um pouco mais extensos, a gente corre um pouquinho mais rápido do que a velocidade linear. Justamente para quê? Para recrutar fibras que antes não tinham mitocôndrias
e passam a ter mitocôndrias. Eu faço mais mitocôndria. Agora, quanto mais hipertrofiada essa fibra, maior é a capacidade dela de sintetizar mitocôndrias. Então é importante que o atleta de fundo utilize trabalhos de hipertrofia tanto para fibras lentas quanto intermediárias quanto rápidas, para que ele promova uma melhora do espaço para desenvolver novas mitocôndrias quando ele utilizar o treinamento de resistência, principalmente usando os métodos intervalados, que são os métodos que são mais efetivos para desenvolver essa questão da biogênese mitocondrial. Então, por isso a hipertrofia ela é importante. No momento que você tem hipertrofia, sua resistência não melhora. Mas quando você sai de uma etapa do período preparatório, numa periodização, e migra para outra etapa, quando você começa a especializar um pouco mais o treinamento, e nessa etapa que você especializa o treinamento, você ainda mantém alguns estímulos, vamos dizer assim, mais gerais, para pelo menos manter aquela massa muscular que você ganhou, mas você predomina os meios para melhorar a resistência, aumentar a densidade mitocondrial, aí sim a tua resistência vai lá em cima. Por quê? Porque eu tenho força para correr rápido e eu tenho mitocôndria para garantir que naquela velocidade eu vou produzir a energia necessária. Então é mais ou menos por aí essa questão da hipertrofia. Agora, o método Isoton, como eu disse, é um método de hipertrofia para as fibras lentas oxidativas do tipo 1, que são fibras musculares que, com treinamento tradicional, respondem muito pouco. Então, quando a gente vai para a academia e a gente vê aquele treinamento que o instrutor da musculação passa, ó, pega a barra aí, põe mais ou menos ali uns 70%, 80% do peso que você aguenta e você vai fazer uma série aí até a falha muscular, que vai dar em torno ali de 8 até umas 14, 15 repetições. Vai ficar em torno ali de 20 a 50 segundos executando o movimento, desce devagar, sobe com um pouquinho mais de potência e tal, sente o músculo arder. Esse método, ele seleciona várias fibras musculares. Ele, de início, ele já recruta, vamos dizer assim, as oxidativas, as intermediárias, e vai recrutando as mais rápidas, glicolíticas, ao longo da série. Quando a gente recruta a fibra rápida, geralmente, essa fibra tem menos mitocôndrias, então ela cansa primeiro. Então você vai falhar na tentativa de levantar o peso, certo? Porque você vai perder unidades contráteis, digamos assim. Então você vai falhar antes de perturbar a homeostase da fibra que é lenta. Então, se eu recruto todas as fibras, as rápidas, as intermediárias e as lentas, quais cansarão primeiro? Obviamente que as rápidas, porque elas gastam mais energia por unidade de tempo e produzem menos energia por unidade de tempo. Então, elas cansam muito rápido. Aí você termina uma série tradicional de musculação, o que aconteceu na fibra rápida? Fadiga máxima, dano estrutural, acúmulo de íons de hidrogênio, acúmulo de amônio, fosfato inorgânico, ADP, AMP, estresse total. O que aconteceu na fibra oxidativa? Nada. Lá você manteve a concentração de ATP normal, tem reserva de oxigênio na mioglobina, tem oxigênio na mitocôndria, não tem íons de hidrogênio, não produziu amônia, não aconteceu nada. Então lá não tem o porquê existirem sinais intracelulares que vão promover a hipertrofia. Então o Isoton é um método que a gente utiliza pouco peso, que é justamente para você já não começar recrutando fibra rápida. E a gente executa esse exercício com uma, vamos dizer assim, amplitude de movimento que não é completa, ela é incompleta. A gente mantém o músculo o tempo inteiro em tensão muscular, seja na fase concêntrica, quando você está contraindo, seja na fase excêntrica, quando você está gerando tensão muscular, mas o músculo está alongando, você está perdendo para resistência. E aí você vai mantendo o movimento sem relaxamento muscular, para quê? Porque essa tensão muscular ela vai fechar os vasos sanguíneos, né? Ela vai fazer um bloqueio isquêmico. O pessoal também conhece como oclusão vascular. E essa oclusão vascular vai impedir a chegada do oxigênio nas fibras oxidativas, e essas fibras oxidativas vão passar a se obrigar a utilizar os mecanismos anaeróbios de produção de energia, e nesse contexto, o pH da célula vai começar a diminuir, algumas pontes cruzadas vão deixar de funcionar, digamos assim, e vai começar a existir estresse, tanto mecânico quanto metabólico nessa fibra, o que vai promover sinais, vamos dizer assim, privilegiados para a hipertrofia. Então essas fibras passarão a hipertrofiar. E a gente sabe que as fibras oxidativas, elas participam do trabalho do corredor o tempo todo. As fibras intermediárias é só quando ele está correndo no melhor pace dele. E as fibras glicolíticas é só quando ele faz sprint final no fim. Então a fibra oxidativa, basicamente falando, é a fibra mais importante do corredor. Quanto mais força ele tem nessa fibra, melhor. Até por quê? Porque quanto maior a força na fibra oxidativa, maior é o primeiro limiar do atleta, o limiar aeróbio.
e não o limiar anaeróbio. Claro que o limiar anaeróbio é o potencial aeróbio máximo do músculo, é onde o atleta ele vai ter a velocidade máxima de pace que ele suporta. Só que a velocidade do limiar aeróbio é a velocidade que ele executa com todas as fibras oxidativas ativas. Agora, qual que é a vantagem do cara ter hipertrofia de fibra oxidativa? A fibra oxidativa, quando ela trabalha, vamos dizer assim, antes do limiar anaeróbio, ela tende a utilizar a gordura como substrato energético. Então, um atleta que tem hipertrofia da fibra oxidativa e aumenta o primeiro limiar, no decorrer de uma prova, ele tende a poupar um pouco de glicogênio. Porque a fibra oxidativa, ela consegue colocar, vamos dizer assim, 70% da força necessária para o atleta atingir o limiar anaeróbio. Então, 70% das fibras que estão trabalhando antes do limiar são oxidativas. Então, elas preferem utilizar a gordura como fonte de energia. Se o atleta ele tem um limiar anaeróbio alto, mas o primeiro limiar é baixo, ou seja, ele tem muita fibra intermediária com muita mitocôndria, mas as fibras oxidativas dele são fraquinhas, tem pouca força. O que que acontece? Na hora que ele chega nessa zona mista entre o primeiro limiar e o segundo limiar, ele já inibe a oxidação de lipídio na fibra 1, então ele gasta mais glicogênio, então ele quebra no final da prova. Entende? Então, se ele tem o primeiro limiar mais alto, ele tem uma tendência de economia. Além, é claro, de aumentar o potencial contrátil do músculo, que vai dar mais velocidade de corrida, e ainda vai possibilitar um maior aumento de densidade mitocondrial. Quando esse atleta utilizar os métodos específicos para aumento da densidade mitocondrial, como é o caso dos diferentes métodos intervalados e de repetição. Cassidori, perfeito a sua explicação, de muita profundidade. Eu queria ir um pouco mais aqui. Não basta para o isotom, ou seja, não basta, não é nem para o isotom, não basta para a hipertrofia das fibras do tipo 1, fazer, por exemplo, os livros do Bompa, ele sugere repetições com 200, séries com 200 repetições, 250, às vezes três séries de 200 daria 600 repetições. Não basta isso. É necessário estabelecer uma velocidade padrão de movimento bem suave, num padrão de recrutamento quase que numa insuficiência ativa, digamos assim. Né? Naquela contração, um estado quase isométrico, vamos chamar assim. Quase isométrico, você quase não está superando a resistência, você supera por muito pouco. E, inclusive, tem mais uma coisa, eu sempre digo, o grande, vou usar uma gíria que a gente fala aqui no Paraná, o grande pulo do gato, né? O grande lance de inteligência do método de hipertrofia da fibra lenta, assim, não é só o peso, mas sim o fenômeno do bloqueio isquêmico. Por exemplo, por que, que aqui no Ocidente tem tanto pesquisador que fala que hipertrofia seletiva não existe? Porque quando a gente trabalha no regime de trabalho dinâmico, ou seja, a gente põe concêntrico e excêntrico normal, mesmo que você coloque pouco peso, você recruta a fibra rápida, ela cansa e ela hipertrofia. De qualquer forma, a única forma de você conseguir hipertrofiar a fibra lenta é causando bloqueio isquêmico. Porque a fibra lenta, ela pode trabalhar em intensidade máxima. Se ela tiver abastecimento sanguíneo, ela não fadiga. Então, a única forma de você fadigar uma fibra lenta não é no número total de repetições, mas sim no bloqueio isquêmico. Então, você coloca pouquinho peso para você não recrutar as rápidas que já vão cansar no início. Você põe pouco peso para ir recrutando só as lentas. Você causa um bloqueio isquêmico nessas fibras. Aí sim, elas vão responder a demanda específica que elas precisam para ter hipertrofia. Então, o treino de hipertrofia da fibra tipo 1, ele existe? Existe. E é muito bem documentado na literatura russa, tanto com testes que analisam a composição corporal, como testes que analisam o potencial funcional do músculo. Por exemplo, você utiliza o isotom por 2 meses, um exemplo. Quando você faz o teste, por exemplo, no cicloergômetro com a ventilometria, você identifica que o primeiro limiar aumenta, só o primeiro. Ou seja, não está aumentando a capacidade aeróbia máxima do atleta, está aumentando só a força das fibras tipo 1. Por isso que só o primeiro limiar cresce, o segundo fica igual. Ou seja, a densidade mitocondrial máxima do músculo não aumentou, mas a força de contração daquelas fibras que não fadigam aumentou. Por isso que o atleta ele consegue ter mais velocidade ou mais força no pedal, caso ele seja ciclista, recrutando o mesmo tipo de fibra, porque essa fibra tem mais proteína contrátil, então ela gera mais movimento, mais força, mais propulsão. E o atleta ele se torna mais econômico. Então, sem bloqueio isquêmico, não existe hipertrofia seletiva. Com bloqueio isquêmico, passa a existir. Perfeito, Cassidori.
Cara, uma das coisas que mais me incomoda no treinamento, a gente tem batido isso, trazido um pouco para o mundo acadêmico, conversado nos cursos, é a questão do junk miles, né? Ou seja, da quilometragem lixo que é produzida nos treinamentos de resistência. Ou seja, o atleta acabar fazendo muito mais do que precisa do ponto de vista de quilometragem. Isso é cultural na natação, para mim foi cultural no remo. Quebrar o paradigma desse volume exagerado, onde o atleta faz muito mais do que o necessário. Eu até dando uma lembrada no livro do Matt Vieb, que foi traduzido pelo Antônio Carlos Gomes, livro de 96, e ele já abordava que o que é feito em 96 era 15 vezes maior, ao gato, 15 vezes maior do que era feito em 1940, 1950. Imagina isso agora. Quer dizer, um corredor de 800 metros corria 430 quilômetros por ano. Hoje ele corre 5, 7 mil quilômetros por ano. Então, uma quantidade de trabalho muito grande. Dessa quantidade de trabalho que é produzido, né, quanto seria, digamos, necessário, pensando em unidade de meio de preparação geral, unidade de meio de preparação especial? O que é ideal para distribuir isso, pensando em treino resistido para atletas de resistência? Eu não sei se está clara a minha Tá. pergunta. Não, eu entendi. Eu vou pontuar algumas coisas do volume, e aí depois eu falo desse volume, tanto no trabalho cíclico quanto no trabalho de força. Eu vejo da seguinte forma, Marcelo, o volume de treinamento, ele é vamos dizer assim, ele é um parâmetro que a gente pode estar utilizando, certo? Que é muito útil para melhorar o desempenho do atleta. Então, se eu comparar um treinamento com volume X, e um treinamento com volume 2x, o mesmo trabalho, o mesmo tipo de método, geralmente o 2x vai gerar um resultado melhor do que o que tem o volume X. Mas isso analisando a mesma qualidade. Agora, se eu pego um método que é mais qualitativo do que outro, é claro que esse método mais qualitativo, para ter o mesmo resultado, ele não precisa do mesmo volume. O que não Entende o que eu estou significa dizendo? que ele virando 5x vai ser melhor do que o 2x, né? O Era igual o ciclo é professor ciclo. Volkov falava, a relação entre dose e efeito. É igual um remédio. Por exemplo, se você tomar um comprimido de anti-inflamatório por dia, ele vai ter um efeito. Se você tomar dois, um a cada 12 horas, vai ser um pouco melhor. Se você tomar três, um a cada 8 horas, ele vai ser ainda melhor. Mas se você tomar quatro ou cinco, eles não vão ser melhor do que três, porque você já atingiu o efeito máximo dessa dose. Então, o que acontece? O volume de treinamento, ele tem que ser específico para o nível de condicionamento do atleta e específico para o método utilizado. Então, por exemplo, se eu pego um meio de preparação geral, utilizando, por exemplo, um método de treinamento contínuo, cíclico, de intensidade moderada, eu vou conseguir jogar um volume alto. Se eu pegar ali um corredor, um maratonista, ele consegue fazer num dia, numa rodagem aí, 30 km tranquilo. Tranquilo, consegue fazer 30 km. E se você conversar com ele, esse cara consegue fazer mais de 200 km por semana. Certo? Mas o que que eu vejo, na minha visão como treinador, e com base, é claro, no material que eu leio? Que o que determina o desempenho de qualquer atleta de esporte cíclico é uma coisa que a gente chama de potência de limiar anaeróbio. Esse é o parâmetro principal. Esse tem uma correlação com o resultado esportivo de 0,91. Ou seja, é quase a mesma coisa. Limiar alto é resultado alto. VO2 alto não é garantia de resultado alto, mas limiar é. Então, o limiar anaeróbio é o mais importante. E o que é o limiar anaeróbio? O ponto do limiar anaeróbio. Se a gente pega na fisiologia clássica, eles dizem o seguinte, que é o ponto que você mais produz lactato do que você remove. Fisiologia clássica. Eles dizem que esse é o limiar de lactato, o limiar anaeróbio. Ou o momento que a ventilação cresce de forma exponencial. Só que por que que isso acontece? Porque quando a gente está fazendo exercício, a gente vai aumentando a intensidade e vai recrutando mais fibras. Até que chega um momento que a gente recruta fibras musculares, que praticamente não possuem mitocôndrias. Essas fibras, elas quebram o ATP no citoplasma, liberam íons de hidrogênio. Esses íons de hidrogênio, eles têm que ir para o sangue, se conectam lá com bicarbonato, fazem uma reação complexa que aumenta a produção de CO2 no corpo.
E esse CO2 estimula a frequência cardíaca e respiratória. O atleta começa a hiperventilar e o músculo fica ácido e ele não consegue manter. Então, quanto mais mitocôndrias o atleta ele consegue colocar em fibras que antes não eram oxidativas, que antes eram glicolíticas, mais alto fica o limiar anaeróbio dele. Ou seja, mais alta é a velocidade que ele consegue manter, que é o mais importante numa prova, a velocidade média da prova. Essa velocidade vai determinar o resultado do atleta. Então, o objetivo do atleta, corredor de maratona, ciclista de estrada, nadador de longas distâncias, é aumentar o limiar anaeróbio no movimento que é utilizado na modalidade esportiva dele. E o que, que a gente precisa fazer? Basicamente, aumentar a densidade mitocondrial nas fibras rápidas. Como que a gente faz isso? Utilizando trabalhos acima da nossa velocidade de pace. Por quê? Porque a gente tem que recrutar fibra que não tem mitocôndria para formar mitocôndria nela. Então, acho que hoje em dia, os atletas, por uma questão cultural, eles gastam muito tempo com muita rodagem de baixa intensidade. Gastam muito tempo. Eu sempre digo o seguinte, a rodagem é inútil? Não. A rodagem ela tem sua utilidade. Só que para que serve a rodagem? Ela serve para duas ou três coisas. Ela tem um contexto de fazer o atleta se acostumar com a manutenção do ritmo da prova, sentir a distância, acostumar com algumas demandas, como, por exemplo, desidratação e reidratação ao longo de um determinado trajeto. Tática, ou seja, vamos dizer assim, a determinação da distribuição de esforços ao longo do trajeto, essa distribuição ideal, ou seja, em que momento que eu forço mais, em que momento que eu forço menos. O atleta ele só consegue determinar isso quando ele treina isso. Ou seja, ele tem que rodar de vez em quando para estabelecer a tática da prova e para acostumar com a prova. Mas, entenda, isso é um contexto muito mais tático do que físico ou fisiológico. Rodar abaixo do limiar anaeróbio não causa nada no organismo do atleta. Só causa cansaço e desidratação e deixa ele cansado por 3 dias que ele não consegue dar qualidade nos próximos treinos. Então, o atleta ele roda, e você só vê o quê? Catabolismo muscular, síndrome do overtraining, cansaço excessivo, lesões, entre outras coisas. Você não vê melhora no desempenho. O que, que vai fazer o atleta melhorar o desempenho? Muitos trabalhos de alta intensidade. Por exemplo, se eu pego um corredor, eu utilizaria para um corredor maratonista tiros que variam de 2 a 8 minutos. Muito! Faria isso muito. Ao invés do cara chegar e falar, hoje eu vou correr 10 km, que vamos dizer assim, o cara vai fazer uma rodagem simples, um corredor de 10 km. Se ele rodar forte, ele vai correr para 30, certo? Que é o tempo dele. Se ele rodar tranquilo, ele roda 40 minutos. Se eu pegar 40 minutos e dividir em 5 tiros de 8 para o pau, correndo a 23 por hora, 22 por hora, que dele aguenta, porque é só 8 minutos, ele melhora o pace dele muito mais do que rodar 10 km por 40 minutos. Mas muito mais. Por quê? Porque ele está recrutando um tipo de fibra que geralmente ele não recruta numa rodagem. E aí ele vai criar novas mitocôndrias nessas fibras e vai aumentar o limiar anaeróbio dele. Paralelo a isso, ele vai trabalhando a hipertrofia muscular para ele não atingir aquele platô que já encheu de mitocôndria e não tem mais para onde aparecer mitocôndria. Então ele vai melhorando todos esses componentes de forma paralela. É claro que dependendo da época, na periodização dele, dentro do período preparatório, se é etapa geral, se é etapa especial, ou se já está no período competitivo, dependendo do momento da periodização, em certos momentos predominam-se os meios de preparação geral, seja para aumentar o potencial cardiovascular e respiratório, ou a quantidade de eritrócito no sangue, caso esse atleta vá para altitude, ou mesmo a hipertrofia muscular, que também é um aspecto geral do treino. Ele não vai te dar vantagem na hora que você tem hipertrofia, mas é uma premissa. Na hora que você entra com treinamento intervalado, você melhora mais a resistência após 1, 2 meses de trabalho de hipertrofia do que um trabalho intervalado sem hipertrofia. Entende? Sim. Então, em determinados momentos, ele vai dar mais ênfase em trabalhos para aumentar a mitocôndria. Em determinados momentos, mais ênfase com trabalhos que vão aumentar a força, ganhar mais massa muscular. A rodagem, ela entra de vez em quando para o atleta estar acostumado com essas demandas específicas da própria modalidade, que é a corrida de longa distância, o ciclismo de estrada. Então, ele tem que estar acostumado, por exemplo, a aguentar aquele sol quente, você desidratando e manter aquela monotonia ali por 2 horas. Ele tem que se acostumar a isso. E outra coisa também, ele tem que trabalhar outros componentes, como, por exemplo, eu lembro que o Celianov sempre falava isso, né? Porque o Celianov, ele propõe muitos trabalhos intervalados distintos. E ele falava o seguinte, que às vezes ele passava treinamento para os atletas
E alguns atletas faziam treinamento, e o que que acontecia? No primeiro momento, com 1-2 meses de intervenção dos métodos Celianov, o cara ele aumentava o potencial aeróbio dele, melhorava o limiar. Daí o cara chegava na prova, Marcelo, e quebrava no meio. Disparava no início, estava se sentindo bem, disparava na frente de todo mundo, e no meio quebrava. Daí os caras falavam assim, pô, então o cara tá mal condicionado. Não era mal condicionado. Como o cara só trabalhava com estímulo curto, o músculo saturou de mitocôndria. Mas os músculos respiratórios não estavam condicionados. Então o cara começava a correr, começava a sentir aquelas pontadas embaixo da costela, às vezes aqui no, perto do trapézio, nos músculos intercostais, que são músculos que fazem força para acelerar a expiração. Porque o ser humano ele inspira usando o diafragma, e quando ele está calmo, ele expira passivamente, usando as próprias propriedades elásticas do tecido do sistema respiratório. Quando você está fazendo exercício em alta intensidade, você faz, sei lá, 60 ciclos respiratórios por minuto, você tem que fazer força para expulsar o ar rápido dos pulmões. E aí os músculos, por exemplo, intercostais, oblíquo externo, eles fazem força para expulsar esse oxigênio. Então, quando você trabalha só intervalado, você nunca roda, você percebe que você começa a sentir esses tipos de cansaço. São cansaços específicos de quem não roda. Entende? Então, o cara, de vez em quando, ele tem que rodar para ele ter costume de sentir essas demandas, para ele ter noção de ritmo de prova, para ele saber qual que é o pace que ele pode manter numa maratona, para ele não quebrar com 35 quilômetros. Então é importante ele rodar, mas a rodagem em si, ela não dá nada para o atleta de condicionamento físico. O cara que trabalha numa zona de intensidade que não recruta as fibras que são glicolíticas, ou seja, ele só trabalha com fibra rica em mitocôndria, então nada acontece dentro dessas fibras. Não tem estresse metabólico para sinalizar para o surgimento de novas mitocôndrias. Não tem estresse para hipertrofia, porque não baixa o pH, não tem estresse mecânico. Então nada acontece. Você dá um trabalho de rodagem longa para o atleta, ele fica cansado para amanhã, ele desidrata, ele libera lá um monte de hormônio, diminui a efetividade dos sistemas responsáveis pelas adaptações, sistema imune, sistema endócrino, entra numa síndrome de overtraining e fica lá achando que está bom, rodando. Daqui a pouco tem fratura por estresse, contratura patelar, fascite plantar, canelite, e por aí vai. E efetividade, que é bom, que é melhora no tempo de corrida, nada. Então esse é o problema da rodagem excessiva. Cassidori, que bom que a gente não está sozinho, viu? Que bom que a gente não pensa sozinho, a gente pensando junto igual. Cara, eu queria acrescentar mais uma perguntinha e depois abrir para umas duas aqui, que a gente já está estourando o nosso tempo aqui. Acho que a gente precisa de uma live por dia, viu, cara? A gente tem uma live por dia. Agora vamos lá. Pensando aqui, cara, nós está muito claro o treinamento da metabólico, do treinamento resistido metabólico, dos efeitos sobre a biogênese mitocondrial e todas as outras adaptações. Mas do ponto de vista mecânico, os treinos que são voltados para velocidade, para potência muscular, para força rápida, seja lá o nome que seja mais bem aplicado. Eu vejo algumas pessoas fazendo trabalho aqui em Salvador, por exemplo, na areia. Trabalho em areia, o que na minha concepção faz reduzir essa taxa de retorno, essa velocidade. E eu não me sinto muito confortável em aplicar isso por muito tempo. Posso até usar eventualmente, mas não por muito tempo. Porque eu não vejo essa transferência da potência para a corrida, que inclusive acontece no asfalto, né? Não ocorre na areia, não ocorre na grama, não ocorre nada disso. Então, que horas, que momento, na preparação geral, na preparação especial, você utilizaria os treinos, vamos chamar assim, pliométricos? Tá. Marcelo, antes de eu falar, me dá um segundo para eu fechar as janelas da minha casa, porque está vindo uma chuva muito forte aqui. Só um segundo. Cara, pelo amor de Deus. E quando chove aí no Paraná, chove granizo, meu irmão. Chove forte. Aqui é forte. Não é chuvinha, né? Aqui em Salvador. Rapaz, ali fora tá um vento que eu nunca vi igual, tá? As árvores ali já estão tudo tortas, tá dando raio, vai cair uma chuva forte aí. Nossa. Só ligar um ventilador do meu lado aqui, porque eu não aguento com a janela desde fechada. Bahia, aqui. Porque aqui não acontece nada disso agora. Agora. Nossa, não, mas aí é muito quente também, cara. Tá louco? Aí também é muito quente. Tá, então vamos lá. A questão que eu acho assim que é o principal nisso que a gente está conversando é aquilo que a gente chama de reatividade. Certo?
que o clássico Verhoshansky falou, né? Reatividade, saltos reativos, depois foi batizado como pirometria. Verhoshansky, não é Verhoshansky, Verhoshansky. como a gente chama. Exatamente. É questão de transliteração aí que ficou esse K e H, né? Que Não. é transliteração da língua inglesa, né? Isso é uma regra, mas o nome correto, a pronúncia correta é Verhoshansky, Roshansky, certo? exatamente. Como se fosse com dois R's, ver ho, É ver isso. ho, Muita gente né? erra. É, exatamente. Mas enfim, vamos lá falar sobre essa questão da reatividade. O que que acontece? A reatividade, ela é importante por duas questões. Veja bem, quando o atleta ele está correndo, ele vai fazer aquela, vamos dizer assim, aquele regime de trabalho muito específico que alguns autores também chamam de ciclo do alongamento e encurtamento. Na hora que o cara pisa no chão, ele passa por um breve momento, por uma base, uma breve fase excêntrica, quando o músculo já está querendo contrair. O músculo já está fazendo tensão para contrair, só que a energia cinética da queda do corpo faz o músculo alongar, mesmo ele querendo contrair. E nesse momento ele deforma, como se fosse um elástico. Ele deforma, acumula energia elástica e volta. Por isso que quando a gente corre no piso duro, a gente corre mais rápido do que no piso arenoso. Se você colocar duas pessoas para postar uma corrida, duas pessoas que têm o mesmo resultado esportivo, obviamente, uma correndo num banco de areia e outra correndo no asfalto ou numa pista de borracha, quem corre no asfalto corre mais rápido. E não é à toa que faz mais força, apesar de cansar menos, que são conceitos diferentes. O atleta, quando ele corre na areia, ele cansa mais, justamente porque ele não aproveita energia elástica. Toda a energia que causa o movimento no corpo dele é muito mais provinda da quebra do ATP do que do mecanismo de acúmulo e liberação da energia elástica. Quando o cara corre no asfalto, ele soma duas fontes de energia, que é a quebra do ATP mais a utilização do mecanismo elástico, certo? Então, basicamente, esse é o ciclo de alongamento e encurtamento. E ele tem dois pontos importantes. Dois pontos importantes. O ponto um está relacionado com a velocidade de corrida. Porque o que acontece? Quando o atleta ele começa a treinar os saltos reativos, ou corrida saltada, salto horizontal, corrida de velocidade, porque tudo isso é reativo balístico, que o Verhoshansky fala, né? Reativo balístico. Então, o que acontece? Esses meios e métodos de treino, eles vão diminuindo o tempo de apoio. Ou seja, o tempo que o pé fica no chão quando o atleta corre. E quando a gente corre, o que que a biomecânica mostra? Que pé no chão é frear. Pé no chão é frear. Então, o atleta que ele quer correr rápido, ele tem que, como se fosse, quicar no chão. Imagina você soltando uma bola de tênis no chão. Olha o tempo que ela fica no chão. Ela Bate quica. volta. Ela não para e volta. Ela faz assim, ó, no chão. E o ideal para o corredor é fazer isso no chão e não isso. Entende? Então, quanto mais rápido é um toque no chão, mais fácil dele manter a velocidade. Porque quando ele passa bastante tempo no chão, ele está freando, certo? É atrito. Ele está freando. Então, primeira Cassiano, questão: quanto me mais. interromper, desculpa. Eu tô com medo da live cair, cara, porque só tem um minuto. Elas não estão mais caindo, o Marcelo. Ah, é? As lives no Instagram não estão mais caindo com uma Ah, hora. que Agora elas bom, que duram bom. mais. Então temos aí pelo É menos verdade. uns 5 minutos aí, dez. As últimas duas ou três lives que eu fiz aí deu mais de 2 horas sem cair. Ah, que lindo, maravilha. Vai, termina, cara, desculpa. Então vamos lá. Então, ó, o tempo de apoio, quanto menor o tempo de apoio, graças à maior reatividade do atleta, mais fácil do atleta manter a velocidade de corrida, porque pé no chão é freio. Então, quanto menos pé no chão, quanto mais rápido o tempo de apoio, melhor para o atleta manter ou até aumentar a velocidade. Lembrando que ganha a prova quem corre mais rápido e não quem corre mais tempo. Quem corre mais Justo. tempo é o pior na prova, certo? O melhor na prova é o que correu menos tempo, certo? Verdade. Então, o que acontece? O pé tem que bater rápido no chão. Então, quanto maior a reatividade do atleta, melhor. E segundo, eu falei da velocidade, agora o segundo, a economia. Porque o que acontece? Quando o atleta ele pisa no chão, igual eu falei, uma parte da energia total utilizada para promover o trabalho de deslocar o corpo para frente, uma parte dessa energia provém do metabolismo, ou seja, da quebra do adenosina trifosfato. Quebrou o ATP,
libera energia química que é convertida em trabalho, ou seja, energia mecânica, certo? E outra parte dessa energia provém da deformação do tecido elástico, certo? Dos tendões, do tecido miofascial e por aí vai. Então tem vários componentes elásticos no músculo. Então quando a gente pisa, o músculo deforma e volta. Conforme a gente treina os saltos reativos, essa capacidade de armazenar e liberar energia elástica, ela aumenta. Então, com o passar do tempo, ao longo da especialização do atleta, para a mesma velocidade de corrida, o atleta que é bem treinado tende a gastar menos energia metabólica. Por quê? Porque ele aumenta o percentual de contribuição de energia elástica não metabólica. Certo? Inclusive, isso é até um exemplo que a gente pode trazer de outros animais, de outras espécies. Por exemplo, os camelos. Por que que os camelos conseguem andar por tantos dias? Por que que os camelos são incansáveis? Porque os camelos têm tendões muito longos. Então, os camelos é como se eles tivessem molas artificiais nas pernas. Eles não vão ficar fazendo contração muscular, gastando energia, consumindo glicogênio, lipídio e proteína para gerar parte do movimento. É claro que eles vão ter alguma contração, óbvio. Só que grande parte da contribuição de energia total do movimento provém dos mecanismos de deformação elástica. Então, por isso que o camelo consegue andar muito. Por isso que você pega esses animais que são quadrúpedes e eles conseguem correr muito mais rápido, porque eles aproveitam melhor a energia elástica do que nós. Só que nós também conseguimos melhorar isso. Então, conforme a gente vai treinando a reatividade, lembrando, reatividade da terceira lei de Newton. Quando você pisa no chão, certo? A força que você faz contra o chão volta contra você. Quando ela volta contra você, deforma a estrutura, acumula energia elástica que é liberada de volta e proporciona uma passada, ou seja, uma próxima contração mais potente, porque soma energia da contração muscular, do ATP, mais a energia da deformação e recuperação elástica, certo? Então, quanto mais capacidade reativa o atleta tem, menos energia metabólica ele gasta. Para a mesma velocidade de corrida, menos energia metabólica ele gasta. Às vezes você vai pegar um estudo, o autor vai mostrar que essa diferença é pequena. Mas esse é pequeno quando a gente fala em duas, três contrações, por exemplo, uma série de musculação. Agora, compara isso em milhares de passos que você faz numa corrida de maratona. Se você melhorar 1% a sua economia, sua efetividade de movimento, já é suficiente para você melhorar o teu resultado, já é o suficiente para você ter uma diferença substancial. Então, por isso que eu sempre digo, capacidade elástica ou reativa é muito importante. Por que que treinar no solo arenoso não é tão bom quanto se pensa? As pessoas que são mais leigas, elas pensam o seguinte: quando eu treino na areia, eu sinto que pega mais, que cansa mais. Sim, é claro que cansa mais. Por quê? Porque você não usa energia elástica. Você só usa energia da contração muscular e aí você atinge a acidez mais rápido, porque você tem que recrutar mais fibra para compensar a diferença de força do fato de você, entre aspas, desligar os mecanismos elásticos. É claro que você não desliga completamente. Quando você corre na areia, alguma contribuição elástica ainda tem, mas já é bem menor do que correr em piso firme, certo? Então, o que acontece? O atleta, ele corre na areia. Na areia fofa, principalmente, ele dissipa muita energia elástica e usa mais energia do mecanismo contrátil. E aí ele vai cansar mais. E às vezes ele vai justificar o quê? Ah, eu vou correr na areia porque cansa mais. Se cansa mais, tem mais estresse metabólico, que é bom para resistência. E eu sempre digo o seguinte: vai pro piso duro, e ao invés de você fazer um tiro de 30 segundos na areia, faz um tiro de 40 segundos no piso duro. Você vai ter o mesmo gasto energético, por exemplo. Do ponto de vista de o tanto de energia química que você utilizou para fazer aquele trabalho. Aí você prolonga um pouquinho mais o espaço e mantém a capacidade de usar a energia elástica, porque ela é fundamental na corrida. Então não vejo muita lógica em tirar os mecanismos elásticos no movimento de corrida. Aonde que tem lógica você tirar o mecanismo elástico? Quando você está na etapa de preparação geral, e você quer fazer um trabalho de hipertrofia, por exemplo, que você tem que promover a acidez no músculo. Aí você está lá fazendo, por exemplo, uma série de isoton. Por que que o isoton é devagar? Eu podia fazer o isoton teoricamente rápido, fazer uma descida rápida com uma subida para deformar e usar energia elástica na subida, igual um treinamento de força máxima ou força explosiva. E já no isoton eu não uso energia elástica, porque eu quero justamente fadigar o músculo.
Então, assim, se for um meio de preparação geral voltado para hipertrofia, eu não vejo problemas grandes em você tirar esse mecanismo de energia elástica. Quando você vai para um trabalho mais voltado para a questão da preparação especial, exercícios especiais, eu não vejo lógica alguma em tirar os mecanismos elásticos, né? No caso, capacidade reativa do músculo. Então, eu acho assim que quando você fala em correr, não tem por que correr, sem um corredor de rua, correr na areia. Eu não vejo lógica. Agora, talvez você fale assim, ah não, mas ele teve um entorse de tornozelo recentemente. E ele quer correr na areia porque a areia é mais instável e estimula a própria percepção do tornozelo. Beleza, o trabalho está justificado. Agora, você correr na areia achando que aquele cansaço a mais da areia vai aumentar o teu limiar anaeróbio mais do que correr na rua, isso aí é claramente equivocado. Isso aí é falta de compreensão de ciência básica. É óbvio que no piso duro você faz mais força do que na areia. No piso duro você tem um ponto de fixação no pé e usa tanto energia elástica quanto energia metabólica para promover força, certo? Por isso que você corre mais rápido no piso duro. Porque quanto maior a força, maior a aceleração. É a segunda lei de Newton, certo? Então, quando você corre, por exemplo, na areia, no piso fofo, você não consegue fixar o pé para deformar as estruturas e usar energia elástica. Você perde grande parte de energia elástica. Daí você cansa rápido, porque você tem que compensar a falta de energia elástica por meio de esforços do metabolismo celular para tentar compensar. E você vai cansar mais, vai fadigar mais rápido. Mas você consegue ter essa mesma fadiga, se o seu objetivo for ter fadiga, você consegue ter essa mesma fadiga no piso duro aumentando um pouquinho a distância ou aumentando um pouquinho a velocidade. Então você consegue ter os mesmos efeitos metabólicos sem perder a efetividade do trabalho mecânico. Eu vejo então, dessa forma no que concerne essa questão da reatividade. Então eu poderia usar um treinamento reativo, pliométrico, em todo o período de preparação, mudando a forma, o meio e o método de utilizar durante o preparo geral e depois o preparo espacial, migrando mais para o asfalto, migrando mais para a reatividade específica, usando movimentos que sejam de maior transferência para o esporte. Mas o planejamento, a utilização do método poderia ser durante toda a preparação, durante toda a periodização. Sim, claro. O método que a gente conhece como salto reativo, que é batizado no Ocidente como pliometria, ele pode ser usado o tempo todo. Só que esse regime de trabalho reativo balístico, que é o que caracteriza a pliometria, ele não precisa ser necessariamente só salto. A própria corrida já é reativa. Agora, já bem, se eu trabalho com um atleta, o que, que eu faria? Na etapa geral, eu utilizaria salto simples. Saltar cone, saltar barreirinha. Conforme eu vou especializando, eu já faço um salto profundo. Faço um salto profundo. Já bem, a queda do plinto alto. E faço o salto profundo para frente, ao invés de fazer para cima. Eu tenho que potencializar o momento horizontal e não vertical. O atleta não tem que ficar elevando o centro de gravidade, correndo, dando pulinho. Você está entendendo? Entendi. Da mesma forma que ele também pode fazer a corrida saltada. Onde ele até eleva o centro de gravidade dele, mas o objetivo dele é fazer força para frente. Como se fosse um saltador assim, de distância, né? Se o salto em distância, o cara faz força para cima e aproveita a inércia da velocidade que ele correu, né? Ele corre rápido, salta para cima e ganha altura. A inércia da velocidade que ele atingiu correndo joga ele para frente. No salto triplo, geralmente o cara faz um salto para cima, um salto para frente, mais um salto para cima, certo? Esse salto para frente, a corrida saltada, caracteriza um salto que é um pouco para cima e mais para frente. Você já deve ter visto várias vezes o atleta usar essa corrida saltada. Ele faz como se fossem passadas gigantes, justamente para ele trabalhar a reatividade fazendo força de uma forma muito específica. Então, por exemplo, a corrida saltada é um método muito bom. Corrida em aclive e declive. Corrida de velocidade. Às vezes o pessoal acha que fala assim, mas por que você bota trabalho de velocidade para corredor maratonista? Com certeza precisa de trabalho de velocidade. Velocidade. Correr 100 metros, 200 metros, 50 metros, para recrutar fibra rápida, estimular a mitocôndria lá, usar o mecanismo de acúmulo de energia elástica, aumentar o comprimento da passada para melhorar a flexibilidade ativa e dinâmica e melhorar a economia de corrida quando ele vai correr. Então é fundamental todos esses tipos de trabalho. Por isso que eu sempre digo, ó, economia de energia. A gente melhora em duas questões. Questão 1,
essa capacidade do atleta de utilizar melhor a reatividade, ou seja, ele usa mais energia elástica, certo? Isso é o primeiro ponto da economia. E o segundo ponto é coordenação neuromuscular. O atleta ele precisa aprender a relaxar músculos que não contribuem para o movimento, certo? E isso a gente só melhora em altas intensidades. Você correr devagar com a passada curtinha não exige alongamento ativo dos músculos antagônicos. Diferente de quando você dá um tiro forte, igual um corredor de 400, que você abre a passada para valer, que o comprimento da passada aumenta, e os isquios tibiais e toda a cadeia posterior alonga e já dá reflexo de estiramento. Aí o teu sistema nervoso diminui o reflexo de estiramento, diminui a ativação do isquio tibial, e aí a tua corrida fica mais solta e econômica. Tá entendendo o que eu tô dizendo? Então, por exemplo, energia elástica, coordenação neuromuscular. Você tem que melhorar a coordenação intramuscular e intermuscular. Relaxar antagônico e ativar mais forte o agonista para ser mais efetivo no movimento. Certo? Então, por exemplo, economia. Só nessa questão cinemática e dinâmica você já vê tudo. No que concerne a velocidade, que é aquilo que eu estava comentando, no início da live, né, falei, ó, economia, velocidade e espaço mitocondrial. Velocidade é uma questão muito simples. O atleta ele precisa ter mais velocidade para ter reserva de melhora. Imagina, por exemplo, igual agora, eu tô treinando um cara aqui em Ponta Grossa que é fundista. Pô, outro dia eu fiz lá um teste de limiar anaeróbio no cara lá, pô, o limiar anaeróbio do cara deu 20 km por hora. Limiar fantástico, usando a ventilometria. Pô, mas eu botei o cara para fazer tiro na esteira curva, que eu tenho uma esteira curva. O cara não consegue passar de 22. Entende o que eu tô te falando? Então, assim, o cara ele já corre quase na mesma velocidade máxima dele. De um dia ele contou assim pra mim, Cassidoro, quando eu faço o tiro de 300, eu faço o mesmo tempo do tiro de 1000. Eu, como assim, mesmo tempo? Não é 1000 metros é uma distância, 300 é outra. Ele falou, não é o tempo total, é o tempo de pace. Eu pego no meu relógio, eu corro a mesma velocidade de 300 metros, na mesma velocidade eu corro 1000. Nossa. Por quê? Porque ele já corre quase na velocidade máxima dele. Só que o problema não é porque ele não se esforça no 300. É porque ele não tem velocidade, ele é lento. Ele tem velocidade do ponto de vista da maratona, porque a velocidade de linear é alta. Mas a velocidade máxima dele, digamos assim, a lática, é muito baixa, é fraca. Então ele não tem reserva de melhora. Como é que ele vai correr acima se ele já corre no limite da velocidade máxima dele? Se a velocidade linear é perto da velocidade máxima dele? Então não tem como. Você entende? Então, se eu consigo fazer ele correr na minha esteira, curva, a 27 por hora, por exemplo, num tiro de velocidade, eu já consigo ter reserva, espaço, entre tá velocidade máxima e velocidade linear que vem crescendo. Claro. Entende o que eu tô falando? Mas, assim, é claro que você pega um atleta desse, é um cara que 80% da fibra dele é oxidativa. Se você pegar uma pessoa comum, 90% da população no mundo é 50% oxidativa e 50% glicolítico. Então, nenhuma pessoa comum, um atleta amador, vai ter esse problema que eu peguei aqui. Do cara dar um tiro máximo, que é quase igual o tiro de velocidade linear. Entende? Uau. Então, por exemplo, esse meu atleta, fica claro que ele precisa ganhar força e velocidade para ter reserva para poder melhorar. E eu preciso da hipertrofia para ele, para caber mais mitocôndria, para aumentar o linear anaeróbio, certo? Para que ele tenha força para correr a 22 por hora, 23 por hora, como linear anaeróbio. E aí sim ele vai estar competitivo para ir para uma prova, seja de nível nacional ou internacional, e conseguir ser competitivo. Porque os caras que são os fodão do mundo aí, pô, tava vendo lá o índice olímpico para correr 10 mil, pô, o índice para correr 10 mil o cara tem que fazer um pace de 2,45. É absurdo. É absurdo, é 6,6, 6,7 metros por segundo de velocidade. Sai da uma velocidade, você pega um cara desse, que é o linear anaeróbio do cara, é 23,5 por hora. É loucura. Linear, que ele faz ali na estrada, é absurdo a velocidade. Então, para o cara conseguir correr nessa velocidade, é impossível ele não ter força. Cara, eu não sou atleta, claro, eu não tenho coordenação neuromuscular para fazer corrida, mas eu tenho uma boa força muscular. Eu faço agachamento com 150 quilos, eu tenho força pra caramba. Pô, eu vou dar um tiro na minha esteira lá para eu correr a 24 por hora, 25 por hora, é um sufoco. E eu tenho força. Agora imagina um cara que mantém 23 por hora. Você acha que ele não tem força? Claro que ele tem força, pô. Pra empurrar o corpo a 23 por hora, tem que ter força. Não dá pro cara ser fraco. Não dá pro cara não saber agachar. Ou fazer agachamento com 30 quilos. O cara tem que fazer agachamento com uma vez e meia, duas vezes o peso do corpo. E agachamento bom, completo, bem feito, sabe? E tem que fazer isotomba, hipertrofiar a fibra lenta. Tem que fazer salto reativo, melhorar a economia de corrida, melhorar o tempo de apoio, aumentar a velocidade. Tirar essa coisa de pé que freia,
tá entendendo? E ganhar, igual eu falei, na etapa geral do período preparatório, ganhar hipertrofia para ter espaço para ganhar mitocôndria. E aí, quando a gente fala hipertrofia, né, novamente, frisando pro pessoal, se você corre distâncias longas, você vai treinar 8 meses de hipertrofia e você vai ver a tua coxa aumentar 1,5 cm. Não é hipertrofia de fisiculturista, porque ninguém consegue hipertrofia de fisiculturista. Fisiculturistas conseguem hipertrofia deles porque existe já uma prática de drogas, além da própria questão genética. O atleta já tem pré-disposição genética para ter hipertrofia. E ainda utiliza drogas e só treina isso e só come proteína o dia inteiro e descansa. Ele consegue uma hipertrofia. Quando você pega uma pessoa que faz treinamento de resistência e paralelo a treino hipertrofia, ela tem que dar a vida no treinamento de força para ganhar um pouquinho. Então, o maratonista que tem aquele perfil ectomorfo, o cara ele vai para a academia e treina feito fisiculturista até a falha. Depois de um ano treinando, ele continua ectomorfo. Só que na hora que você pega a medida de coxa dele, ele ganhou 2, 3 centímetros, que gera uma mudança na força que permite a velocidade máxima dele melhorar. E na hora que ele entra no treino intervalado, ele enche aquele músculo de mitocôndria e mantém a velocidade. Essa que é a grande questão. Então, eu acho assim que é muito interessante hoje a gente falar em volume alto de treino, desde que o volume seja de trabalhos qualitativos. Por exemplo, se eu mandar um atleta fazer 10 tiros de 400 metros, cada tiro de 400 para baixo de 1 minuto, para essa intensidade de trabalho, 10 tiros é um volume brutal. Só um atleta de alto rendimento consegue fazer 10 tiros de 400 todos para baixo de 1 minuto. Você não pega um atleta amador que faz um tiro de 400 para baixo de 1 minuto. Quanto mais 10. Você pega um atleta de alto rendimento, o cara faz 10 tiros tudo para baixo de 1 minuto com 1 minuto de pausa. Absurdo. Entende o que eu estou dizendo? Então, esse cara aí, por exemplo, 10 tiros de 400 dá 4 quilômetros. Mas 4 quilômetros nessa intensidade é um volume alto. Alta qualidade. Porque a gente tem que classificar o volume de acordo com a orientação da carga. É claro que se o atleta fizer uma rodagem na velocidade do primeiro limiar, ele roda por 4 horas. De boa. Só que o que acontece no organismo rodando 4 horas no primeiro limiar, Marcelo? Nada. O máximo que pode melhorar num atleta, isso assim, um atleta destreinado, porque o atleta treinado, com 2 anos de prática, ele já tem um platô disso. Aumenta o volume sistólico do coração. E aí, você já deve ter visto eu falar sobre isso, que a gente vai calcular a efetividade do débito cardíaco na resistência, ela é pífia. O mais importante para o atleta é ter densidade mitocondrial. O coração aumentar não quer dizer nada. Com um atleta de alto rendimento, é claro que você pegar um atleta amador, ele vai começar a treinar, o coração dele vai melhorar bem, volume sistólico, débito cardíaco, vai ter alguma melhora na resistência às custas desse parâmetro cardiovascular. Mas se você pega uma pessoa que já é treinada, vamos dizer assim, que o volume sistólico do coração dela não é de elite. Vamos dizer assim, um maratonista de elite, o volume sistólico do coração do cara é 200, 220 mililitros por sístole, certo? A ventilação pulmonar do cara varia de 200 a 220 litros por minuto. Você vê, até parâmetros parecidos, é só que um ml e outro é litro. O débito cardíaco do cara dá 40 litros por minuto de sangue. Aí você fala, porra, parâmetros absurdos. Se o cara tiver um volume de 150 ml, certo? E um débito cardíaco de 30 litros de sangue, não muda em nada o desempenho dele. De 30 para 40 litros de débito cardíaco não muda nada. O que vai mudar é a densidade mitocondrial, porque ele põe muito mais oxigênio no sangue do que ele é capaz de absorver. Muito mais. Não vai diferença, porque ó, você pode ver o que a diferença artéria-venosa muda. Ela cresce exponencialmente até o ponto do limiar anaeróbio. Chegou no limiar anaeróbio, a diferença artéria-venosa ela continua a crescer, só que assim, ó, do início do exercício até o limiar anaeróbio, ela cresce assim, ó, nessa inclinação, a linha. Ó, ela cresce assim. Aí aqui é o ponto do limiar, e ela passa a crescer assim, ó. Por que que isso acontece? Porque depois do limiar anaeróbio, o músculo está recrutando fibra que não tem mitocôndria, então ele não consome mais oxigênio. Quem passa a consumir oxigênio após o momento do limiar, entre o limiar e o VO2 máximo? Quem é o responsável por esse consumo a mais de oxigênio? Coração e músculos que trabalham na respiração. Esses músculos, como eles trabalham mais, por exemplo, o coração ele bate mais depois do limiar anaeróbico. Ele bate mais para tirar a acidez do sangue. E os músculos respiratórios contraem para expulsar o ar rápido do pulmão para fazer mais ciclos respiratórios. Esses músculos trabalhando, eles também têm mitocôndrias, eles aumentam um pouquinho a diferença artéria-venosa. Mas a grande questão na diferença artéria-venosa é o ponto do limiar. Se o limiar cresce, a extração de oxigênio do sangue também cresce.
Porque quem no nosso corpo que consome oxigênio? Mitocôndria. Não tem outra parte do nosso corpo que consome o oxigênio. Então, ou é mitocôndria ou não é mitocôndria. A mesma coisa que VO2 máximo, né? A gente vai falar de VO2 máximo. Você pega lá o cara, você está pedalando na bicicleta. E para quem acha que eu estou viajando, é só pegar um ventilômetro e fazer o seguinte teste. Dá para mostrar isso na prática. O cara começa a pedalar, só que ao invés do cara ir com um ciclo ergômetro profissional, ele vai numa airbike, dessas que tem em academia, em box de crossfit, sabe? Você pedala com o braço e na perna. Daí o cara começa a pedalar só com a perna, bota o ventilômetro nele. Ventilômetro com analisador de gases, que pega a diferença artéria-venosa. E daí vai aumentando os estágios do teste, aumentando a intensidade, até que ele chega no ponto do limiar. Que ele não consegue mais aumentar a intensidade de pedalar e a frequência cardíaca começa a disparar. E daí o que, que vai acontecer? O consumo de oxigênio vai crescer mais um pouquinho depois do limiar, pela justificativa dos músculos, do músculo cardíaco e respiratório, e vai estabilizar. Que aí os pesquisadores vão falar, olha o VO2 de pico aqui. Se nesse momento você mandar o cara colocar o braço no airbike, o ventilômetro vai marcar a mesma ventilação, mas o analisador de gás vai mostrar crescimento na diferença arteriovenosa de novo. Porque ele passou a recrutar músculo que tem mais mitocôndria para consumir mais oxigênio. Aí vai dar aqui um VO2 máximo acima do VO2 máximo anterior. Nossa. Que loucura essa. VO2 máximo é máximo. Entende? Essa, é. Agora, se o cara vai fazer um teste, por exemplo, na bicicleta, ele vai atingir o VO2 máximo, entre aspas, da bicicleta. Se ele recrutar mais músculo que tem mais mitocôndria, cresce mais dentro do oxigênio. Agora me diz uma coisa, se o cara é ciclista de estrada, qual é a relevância do consumo de oxigênio dos músculos do bíceps? Nenhuma. O que importa é só o consumo de oxigênio do quadríceps, glúteo e panturrilha, que é no ato de pedalar. Então o que importa é o limiar, não o VO2. O consumo de oxigênio do coração depois do limiar, ou o consumo do braço, não valem nada, porque eles não contribuem para o ato de pedalar. Por que que esquiador, quando faz análise de VO2, dá mais alta do que de maratonista? Quer dizer que esquiador tem mais resistência que maratonista? Não, esquiador só põe mais músculo no trabalho. Esquiador usa a perna e o braço. Por isso que o VO2 deles dá 90 ml quilograma por minuto. Aí você pega o corredor, ele tem a mesma resistência de um ciclista, só que o VO2 do corredor é mais alto do que do ciclista. Por quê? Porque põe mais massa muscular no trabalho. Entende o que eu estou te falando? Aí você pega o VO2 do corredor, é maior do que o do ciclista. Já que o VO2 do corredor é maior que o do ciclista, põe o corredor para pedalar e ver se ele ganha do ciclista. Não ganha. Porque no ato de pedalar, o limiar anaeróbio do ciclista é muito maior. Porque ele está falando da densidade mitocondrial dos músculos responsáveis pelo ato de pedalar. Entende o que eu estou falando? Então, assim, quando a gente vai falar em resistência, eu sempre digo, você tem que fazer uma análise. Olha o movimento que esse atleta faz. Dentro desse movimento, quais são os músculos que trabalham? Nesses músculos que trabalham, você tem que dar hipertrofia para todas as fibras e enchê-las de mitocôndria. Isso como componente básico. E aí depois um componente assim mais específico é você melhorar a coordenação neuromuscular e dar economia de movimento na prática desse atleta. Aí ele roda de vez em quando para aprender a tática de distribuição de esforços na prova para não quebrar porque errou o ritmo. Ah, eu tinha potencial fisiológico para correr a maratona para 2 horas e 15, mas eu errei na estratégia, quebrei no final e fiz 2 horas e 25. Mas eu tinha potencial para fazer 2 e 15, dava para fazer 2 e 15. Mas eu errei a distribuição de força na prova. Aí quebrei no fim. Se eu tivesse acertado a distribuição ideal, eu tinha corrido 12 e 15. Aí sim, rodagem tem sentido. Mas a rodagem, o que ela te dá, fisiologicamente falando? Nada. Nada. Perfeito. Que bom, cara. Cassidori, deixa eu ver uma pergunta aqui que fizeram. Não sei se aparece para você aí. Vamos ver. Aparece não, né? Cara, aqui aparece o comentário do pessoal, mas não aparece a caixa de perguntas. Eu acho que a caixa de perguntas é para quem cria a live. Quais aspectos do exercício eu devo pensar ao elaborar um treino na etapa de preparação especial? É o que aparece aqui na interrogaçãozinha. O que ele tem que pensar essa, na hora da preparação especial? Essa pergunta é o que eu acabei de falar aqui no último comentário. Eu falei, na etapa geral, você dá hipertrofia para os músculos que são responsáveis por aquele movimento, certo? E na etapa especial, você melhora a coordenação neuromuscular deles no movimento específico e dá mitocôndria para eles. Só que o que é importante o treinador entender? Que etapa geral e etapa especial, elas não falam sobre exclusividade de conteúdo. Elas falam de predomínio. Quando você está numa etapa especial, você não deixa de dar estímulos gerais.
Você não deixa de fazer trabalho de hipertrofia. A questão é que o volume de trabalho de hipertrofia cai muito, porque o objetivo é tentar manter a massa muscular. Ou talvez até perder um pouquinho, porque tem alguma massa muscular que você ganha que ela é inútil. Por exemplo, você pega lá um corredor de maratona, o cara faz agachamento, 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 faz stiff, faz flexora, faz outros exercícios. Alguns músculos do tronco vão ganhar um volume de músculo que é inútil para o trabalho de corrida. Então, o que acontece? Na etapa geral, o cara ganhou bastante músculo. Na etapa especial, os músculos responsáveis pelo trabalho vão manter a hipertrofia que você ganhou na etapa geral. E os músculos que não participam tanto vão perdendo. Tá entendendo o que eu tô dizendo? Então, o atleta, ele perde massa corporal, mas ele não perde hipertrofia específica de músculos diretamente relacionados com o trabalho específico do atleta. Então, eu sempre digo, dê hipertrofia, depois tem que polir essa hipertrofia, tenta manter ela, começa a utilizar estímulos mais específicos da mitocôndria e economia ao mesmo tempo. Pronto. Velocidade de linear cresce, o atleta melhora o pace e o tempo na prova. Velocidade média que ele percorreu essa prova. Que é isso que importa. Eu sempre falo, quem que é o cara que ganha maratona? O cara que corre entre 2 horas e 5 e 2 horas e 10. É esse cara que vai ser campeão Tóquio 2021. 2021, o cara não vai correr para baixo de 2 horas e nem para cima de 2 horas e 12. Pode ter certeza. Pode ter certeza. Pode acompanhar todas as últimas maratonas que tiveram em Jogos Olímpicos. Dificilmente vai ver um cara ganhar maratona correndo tipo 2 horas e 25. Não ganha. Entende o que eu tô te dizendo? Então é o cara que tem melhor pace. Entendeu? O cara que mantém aquele pace baixo nos 42 quilômetros. Cassidori, cara, eu levava mais umas 5 horas aqui batendo papo com você. É bom demais. Você tá muito afiado, cara. E eu fico feliz que a gente pensa muito parecido do ponto de vista dos conceitos. Né? Apesar do seu pouquíssimo tempo, eu digo pouco porque 10 anos dentro da história profissional, pelo menos a minha, é um terço, e a gente está basicamente no mesmo ritmo do que eu levei 35 anos, você conseguiu em 10 anos. Muito bom, cara. Muito bom. Fico feliz. Vamos repetir isso mais vezes, cara. Viu? Vamos repetir. Mas eu ia fazer um adendo aqui dentro do que você falou. Eu tive uma sorte também, eu tive o privilégio de poder beber daquela fonte por mais tempo, né? Eu fui para a Rússia e eu sempre digo que os russos, eles têm uma reflexão sobre esporte que é única. Só eles no mundo têm. Eles têm essa reflexão. E eu, pelas minhas condições de vida, tive a oportunidade de poder estar lá. Eu tive na hora certa. Se fosse hoje, já não daria. Você entende? Se eu fosse para a Rússia hoje, num curso, eu já não poderia morar lá. Exato. Entende? Só quem vai lá e sente, percebe aquilo ali, né, a fonte mesmo é que sabe o que está falando, que tem certeza da qualidade daquilo ali. Imagino você, com a estrada que eu tenho, na minha experiência de trabalho, de produção, né, de atletas que vão surgindo e você vai vivenciando cada vez mais, tenho certeza que você tem uma estrada belíssima pela frente aí, Cassio. Cara, tomara, Marcelo. Tamo junto. Muito obrigado, muito obrigado. Vou salvar algumas perguntas aqui, vão ficar sem serem respondidas, mas faz parte do jogo, mas vai estar no IGVT, IGTV, né? IGVT, não, IGTV. IGTV. Vai estar gravado aí e vai pra frente. Tá todo mundo assistindo. Vai pra frente. Bom, querido. Obrigadão. Marcelo, eu vou, mas só me responde uma pergunta. Não chegou o teu livro aí, não, né? Ainda não. Teu livro, cara. Pô, tem algum aí pra mostrar? Pra moçada comprar? Eu tenho. Peraí, deixa eu mostrar aqui. Peraí. E eu achei que já ia ter chegado, porque eu mandei para você na segunda por SEDEX. Pois é, aí, ó, tá. Eu tô vendo ao contrário, mas é treinamento esportivo, José Cassidori, quantas páginas, cara? Cara, deixa eu ver aqui. Tem. ...493 páginas. Alá soviético. Nível soviético. E digo mais, hein? Tem umas 150 só de periodização. Que beleza, cara. Fico muito que feliz. É uma coisa aí que eu tenho batido muito forte aí nas lives também. Não sei se você está acompanhando. Vou consumir ele. Estamos saindo aí com um e-book aí a qualquer momento. Até o iníciozinho do ano aí vai estar rodando um e-book nosso também. E aí faço questão de você estar com ele na mão.
Querido, Ah, com muito certeza. obrigado. Valeu e vamos se ver breve aí. Vamos Abraço, sim. Alex. Uma hora me leva para dar um curso aí em Salvador, que eu quero Pô, conhecer o Nordeste agora. vai Os acontecer. amigos lá do Rio de Janeiro já falaram para mim que vão me levar para o Rio. Eu falei, show, porque eu não conheço o Rio, quero conhecer o Rio. Agora quero conhecer a Bahia também. Organiza um curso aí, me leva, Vai Marcelo. acontecer, vai, com fé em Deus vai acontecer. Valeu, Vai querido. acontecer, não tenha Um abraço, dúvida. até mais. Valeu, um abraço, Marcelo. Até Até mais. mais. Tchau, tchau.